tem outro problema de bueiro também, viu, gente? Um foi resolvido no Jardim Dourados. Agora, no Jardim Atenas, tem problema também. Mais de 10 dias, moradores ali do Jardim Atenas, aqui em Três Lagoas, eles têm que conviver com o odor forte provocado por um esgoto, viu, gente? Que aflora aí no asfalto. O Israel Espíndola esteve por lá e acompanhou esta situação. Avenida Jardim Mercante com a rua Benedito Soares, Jardim Atenas. Há mais de 10 dias, moradores reclamam do esgoto a céu aberto. Constrangimento para quem transita por aqui, principalmente para quem mora na região. Caso do seu Milton Ramon Garcia. Nesses últimos dias, passou por maus bocados com esse problema bem na porta da casa dele. O problema é o esgoto aqui, que estava um caos, viu? Desde quando eu mudei aqui, esse esgoto, na verdade, desde quando foi feito o esgoto aqui, nunca prestou, entendeu? Essa que é a verdade. Qualquer chuvinha que dá aí, não transborda nada, é um sacrifício danado. Aguentar esse odor aqui. E além do odor, ainda fica na lama que fica na frente aí. A gente sai e entra com o carro aí, tem que gastar água para lavar pneu de carro, para não entrar com esse odor para dentro da garagem, né? É um caos, é complicado. E esta situação acaba incomodando os moradores aqui do Jardim Atenas. São 4 tubulações que não comportam o esgoto e acaba aflorando no asfalto. E olha, eu estou de máscara, mas o odor é muito forte. Milton dizia que além do consumo de água para lavar o carro e manter o quintal limpo, nem é o mais grave. O problema mesmo é o mau cheiro que esta situação causa no cruzamento das duas vias. Forte, forte, muito forte. A gente está penando, estava penando. Nossa produção entrou em contato com a empresa que é responsável pela água e esgoto em Três Lagoas e no mesmo dia enviou uma equipe para solucionar o problema. Enquanto gravávamos, a equipe da Companhia de Abastecimento de Água estava no local limpando a tubulação de esgoto. Por nota, a Sanesul explicou, houve um extravasamento do esgoto devido às chuvas, pois as ruas no entorno são de terra que infiltra a água da chuva na rede de esgoto. E orienta os moradores a entrarem em contato com os canais de comunicação da empresa. Já o seu Milton espera não enfrentar novamente esse problema. Vieram, graças a Deus, né? Agora ver se não vai. Foi feito bem o serviço ali, vamos ver se foi feito bem o trabalho, né? Vamos aguardar a chuva que vai vir aí agora.